já consegue ver uma situação mais tranquila no horizonte pode começar a planejar a troca do carro ou o investimento em uma casa. Por isso, a gente conversa agora com o supervisor comercial da Sinosserra Consórcios, José Longaray. Boa noite, seja bem-vindo. Boa noite. Bom, hoje a gente vai falar de um mercado que estava bastante estagnado. 2016, 2017 foi um ano bastante difícil para as montadoras, para as concessionárias, e muita gente que tinha o sonho ou até mesmo a necessidade de trocar de carro não conseguia. O financiamento praticamente era inviável. A gente não está afim mais de pagar um carro e um reboque. Praticamente é isso que a gente paga, um carro e meio no financiamento. Aí muita gente começou a pesquisar, e acredito eu, me corrija se eu estiver errado, Longaray, 2016 e 2017, a gente teve, num mercado que estava em recessão, a gente teve crescimento no número de consórcios, especialmente automóvel. Não, com certeza. O consórcio, no geral, ele teve 40% de aumento em 2017, né? E o automóvel também veio nessa balada. Claro. Então, a gente vê que as pessoas... O consórcio para automóvel, ele já é um pouco mais conhecido do que o imóvel. É possível também fazer um consórcio para o seu sonho da casa própria. Mas no caso do automóvel hoje, com a questão da taxa de juros, é a alternativa mais viável? E nesse caso, vale para zero e vale para usado também? Vale. Até 10 anos de uso, tu pode utilizar para comprar. Sim. Quer dizer, um carro 2008, 2009, é tranquilo que tu faz a operação. E assim, tem vários planos, tem 36 meses, tem 60 meses, tem 80 meses. Então, quer dizer, ali se tu pegar um plano de 80 meses, por exemplo, e fizer a simulação contra o financiamento, aí tu não vai pagar só um carro e um reboque, tu vai pagar dois carros, né? Se tu fizer num prazo maior, né? Sim. 80 meses. E enquanto que no consórcio tu tem a taxa de administração, que lógico, o consórcio tem que ter pagar o funcionário, pagar claro. O Zé Longaray. Então, tem a taxa de administração. Qual seria a diferença da taxa de administração para os juros? É muito menor no final É muito contas? Menor. Vamos dizer, os juros ao mês aí vai ficar em torno de 0,2 no consórcio. O juro não, a taxa de administração, se a gente dividir ela, né? Porque, por exemplo, 36 meses dá 10%. Divide 10 por 36 meses dá 0,2. E aí tu vai pegar no financiamento, vai pegar uma taxa de... um e alguma coisa. Com certeza. Mais taxa de abertura de contrato, mais isso, mais aquilo. Então, a diferença é muito grande, né? Fora a entrada, né? Hoje, para você financiar um carro no valor total, é impossível. Talvez, acredito eu, nenhuma montadora oferece. Você vai ter que dar uma entrada com antes. Com certeza. Vai se descapitalizar para isso. É. Se você tem condições, então, de, por exemplo, ter essa entrada, eu tenho dinheiro guardado, muito melhor que dar a entrada, é dar o lance. É dar o lance. Correto, porque o lance tu pode fazer até um valor maior a carta e tirar um pouco da carta. Tu tira ali, tem planos que tu tira 25%. Tem planos que tu tira 25%, 30% e aí tu bota mais um dinheirinho, né? Sim. E completa o lance. Um Mas lance eu não preciso alto botar toda a mão no bolso. Exatamente. Então eu tiro um pedaço da carta, pego um pouquinho, faço um lance e aí só vou pagando o restante. E hoje muito o pessoal está se planejando muito, né? Por exemplo... Eu acho que eu já estou planejado, porque eu tenho o meu carro que está quitado, tá? Comprei lá em 2015 e agora eu estou pagando um consórcio. Fazia 18 meses que eu estava pagando, fiz um plano de 36 meses, mas não estava dando lance nem nada. Sim. E agora no mês de março eu fui contemplado, então eu estou com o meu carro e mais uma cartinha lá de 27 mil que eu posso trocar o carro. Né? A gente está junto nessa, né? Eu estou com o meu carro quitado, estou com o consórcio, estou lá pela 15ª assembleia, sessão ali que Isso. o pessoal fala, né? 15ª parcela. Só que eu ainda não fui contemplado. Se eu tivesse pressa, eu poderia entrar em duas modalidades. Seria o lance, né, dar um dinheiro que eu tenho, ou tem uma outra forma de lance também, né? A gente tem duas opções de lance. Nós temos três opções ali de contemplar a carta no mês, tá? É pelo sorteio normal, pela Loteria Federal. Depois tem pelo lance fixo, que tu pode tirar da própria carta, que a gente diz, é o lance embutido. E o lance livre, que daí tu pode usar esse lance embutido, vamos dizer, 25%, 30% da própria carta. E mais um dinheiro do bolso, que então, daí o maior três, lance. Sai três carros por mês. Três carros por mês. Correto. Agora, no meu caso, eu estou sem pressa. Então, eu estou pagando, não tenho pressa nenhuma. Vamos supor que eu seja contemplado. Estou com sorte esse mês. Mas eu não estou afim ainda de trocar meu carro. Eu quero esperar, eu quero fazer essa compra bem planejada, com calma. Eu tenho que retirar imediatamente a carta de crédito ou eu posso deixar com vocês? Não, esse dinheiro vai ficar aplicado, tá? Vai ficar aplicado num fundo de renda lá, né? Então, ele fica todo aplicado. O valor daquela carta tua passa por uma aplicação. Então, Sim. todo mês ela vai ter uma correção. Que bom. E aí, se ficar parado lá a tua parcela, tu vai
uma boa parte da tua parcela tu pode pagar até com rendimentos que tu vai ter dessa aplicação. Que maravilha. Mas ele fica aplicado. Todo mês tu tem claro. Um valorzinho a mais ali para te poder, por que que eu tô falando com calma, isso? Fazer a né? troca do teu veículo. O pessoal que tá em casa com a carta de crédito, é bom você entender que é dinheiro na mão. É dinheiro à vista. Correto. Então isso dá uma possibilidade de você negociar com quem está. Por exemplo, um caso, um carro usado. A pessoa está precisando de dinheiro, você pode, o cara tem uma emergência. Você pode negociar com ele com a sua carta de crédito. Sim. Fazer com calma. Olha, eu preciso dar uma reduzida aí, R$1.000, porque eu vou emplacar de novo, vou tirar os documentos. Né? Tudo isso você pode negociar com a concessionária também. Correto. A questão burocrática hoje, o que a gente precisa para abrir um consórcio? Não, para abrir o consórcio, assim, tu precisa só do documento de identidade, ter os dados ali, né? Porque tu não precisa apresentar nada. Então, tu abriu ali o consórcio, vamos dizer, ah, eu estou com uma dívida ali, estou discutindo uma dívida lá com a operadora. Eu abri o consórcio igual com aquela dívida. Depois, no momento que eu contemplei, sim, daí eu tenho que estar regularizado ou vão pedir um avalista, mas tu tem que comprovar 3 vezes o valor da tua parcela. Vamos dizer, a tua parcela de um consórcio é R$500, comprova R$1.500. E é R$300, comprova R$900 de renda. Isso. Perfeito. Comprovante de renda. Vamos fazer uma simulação? Claro. Escolhe um carro, vamos ver um valor aí. O que tu tá sonhando? Vê se o seu sonho é parecido com o meu. Vamos ver. Vamos ver 40 mil ali. 40 mil? Isso. Vamos lá, 40 mil. Foi modesto, viu? Eu quero gastar um pouquinho mais. 45, vou gastar 50 também, pode ser. Vamos lá. Aí a gente tem dois exemplos. Um prazo curto, tá? Se você quer um prazo, 36 meses. Lembrando que esse 36 meses é sem entrada. Você claro. Vai ter todo o valor do crédito pagando apenas aquelas parcelas. São um pouquinho maiores, mas não tem entrada. O valor total está ali. Agora, vamos para 80 meses, já começa a ficar diferente. O Onix Joy 1.0, 4 portas, apenas como referência, 42 mil. Está no meio termo para mim e para ti, né, Longaray? Isso. Então vamos lá, R$617 em 80 meses, sem entrada. É a sugestão que eu faço para você comprar um automóvel, utilizar ele e ficar pagando, correto. Sem pagar mais por isso. E o 36 meses ali, só para salientar, 36 meses é um plano novo que a Sinocera lançou. Então, ele é um por sorteio e um por lance, tá? Uhum. E só tem 72 participantes. Então, tu tem ali 13 números para te concorrer pela Loteria Federal. Sai a tua rápido. Possibilidade é bem maior, tu sai muito sai rápido. Sai muito rápido. Sai muito rápido. Deixa eu dar mais umas olhadas aí, Guilherme. Lembrando, a gente sempre fala que esses automóveis que estão ali, como Onix e tal, são referências. Referências. Se eu quiser nessa mesma carta de crédito, por exemplo, tem a de 42 mil... Tem 2 usados por 21. Eu consigo, consigo comprar 2? Consigo. Aí daqui a pouco, planos na família. Olha, eu tô com um bebê, a mulher também precisa de um carro, também preciso de um carro pra gente isso, buscar. Eu posso juntar duas cartas também, tá? Sim. Se eu tenho uma carta e tô contemplado, contemplei outra, que era um carro de maior valor, também posso utilizar duas cartas para adquirir um carro. Ou seja, é um negócio extremamente versátil. Isso. Diferente do financiamento que você casa com um e tem que ficar com ele até o resto do pagamento. Correto. Dá a possibilidade de você escolher a melhor forma de negociar essa sua carta e realizar o seu sonho, seja carro ou seja imóvel. Exatamente. Né? Então, faça o que a gente acabou de fazer pelo aplicativo da Sinocera. A gente pode fazer isso baixando correto, o aplicativo. Isso, baixa o aplicativo e faz as simulações pelo site lá. Também a gente pode pelo fazer? Pelo site também, o site www.sinocera.com.br, faz todas as simulações lá. Aí você faz a simulação e fica estudando o que, que é melhor. Agora, é importante você entender que você não tem entrada, esse valor depois você utilizando o carro vai pagar prestações que nem se comparam ao financiamento hoje. E detalhe, né, sem essa entrada não precisa se descapitalizar. Aí é questão de pressa. Se está com muita pressa, vai no lance. Isso. Não está, espera ser contemplado. Importante também que o lance, né, é um dinheiro que tu está colocando ali, é teu o dinheiro, tá? Exato. Então tu colocou ali, vai abater tuas parcelas, tá? Posso diminuir o valor claro, da parcela? Claro, vai diminuir o valor da parcela ou o número de parcelas. Tu fez o plano em 80, que é diminuir para 60. Sim. Aí eles te dão os dois cálculos para te ver o que fica melhor. Não tem juros e é extremamente versátil. Versátil. Para você planejar bem a melhor flexível. Forma de comprar. Uhum. Por isso que a gente salienta que o consórcio hoje, mesmo com algumas mudanças que possam ser feitas com o governo federal tentando aquecer a economia, se você parar e pensar, é a melhor forma de você fazer uma compra planejada. Correto. Bom, Garay, sempre é um prazer te receber. Forte abraço e boa prazer sorte é para o nosso que time. Tá conversando. Tá certo.